gente vai mostrar pra vocês como se constrói um ônibus, né, Gabi? A gente sabe fazer isso? Claro que não, mas a gente vai tentar com todos os nossos esforços. Porque vamos trabalhar em harmonia. Em harmonia? Sim, porque é um ônibus, né, Xi? Não faz sentido cada um fazer o seu ônibus. Talvez o Gabriel não se esforce tanto. Por quê? Porque você nunca se esforça tanto quanto eu, Gabi. É. Gabi, é pra se esforçar, a gente tem que fazer um ônibus super legal e ainda a gente vai entrar dentro dele. Então bora começar, você clica no botão do like porque vamos fazer esse ônibus e colocar até a produção aqui dentro, Xi. Também a produção vai? Vamos, porque é ônibus, né? Cabe todo mundo. Gente, esse gato é um intruso. Ué, gente, não é da nossa família esse gato. É? Não, não é, mas ele tá querendo ser. Aqui a gente tem uma caixa bem grande que eu acho que vai servir pros fins necessários. Vai, corta aqui, Gabi. Vamos começar cortando essa caixa, Xi. Isso. Pra ficar um ônibusão, né? É, porque se é ônibus tem que ser gigante. Isso. Nossa! Olha o tamanho disso. Olha o tamanho disso. É o tamanho perfeito, Xi. Eu acho que sim. Eu acho que sim. A gente pode fazer aqui, Gabi, em cada parte dessa, o quê? Janela. Janela. Vamos fazer a janela. Como a gente faz a janela? E se a gente, primeiro, pra ele não ficar tão curto, Gabi, abre ali embaixo, isso. A gente coloca uma fita aqui, pra isso tudo ser parte do ônibus. Tá, fechado. Xi, vai. Entrou o zó. Ixi, Rafa, você falou que isso daqui era uma ótima ideia. Não parece. Péssima ideia, Rafa. Não gostei. Quase que o Rafa caiu. Meu na Deus! O Rafa caiu, quase leva a câmera. Esse que é o mais preocupante. Olha aqui. Ah, não. Agora veio outro. Ah, mais um. Esse ônibus vai ter que também. Não, Spike! Caber animais. Não, não vai caber animais nada. Ah, mas você vai ficar de fora. Já vai você. Vai, Spike, pra lá. Não pode. Agora, Gabi, pra ficar bem certinho, olha o que eu vou fazer. Oxe, caiu? Não. Ah, vai fazer tipo a marcação da janela. Isso. E aí a gente vai recortar, né? Exatamente. Perfeito! Ai, pra que gritar, tonto? Ixi, esses daqui, Gabi? Vai ter que tirar. Não, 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 não. Vai não. Sim. Vai? Aham. Vai ter que tirar, Gabi. Não, vou recortar a janela. Eu tenho que tirar de todos? De todos. Tem certeza, Xi? Absoluta. Eu sou engenheira automobilística. Isso, em harmonia. Por enquanto tá em harmonia. Que lindo, né, Xi? Como a gente trabalha bonito junto. Porque você tá fazendo as coisas certinho. Hoje o Gabi tá dedicado no ônibus. Vixe, rasguei aqui, Xi. Ah, Gabi. É só falar, gente. É só elogiar. Como tá sua parte aí, Xi? Tá difícil, viu? É, não a minha é também. Fácil construir janelas. Não, né? Eu achei que fosse mais fácil, mas não Se é. Se fosse fácil, jamais a produção ia trazer um desafio pra gente que fosse fácil. Porque ele sabe da nossa capacidade, do nosso potencial. Então ele traz sempre coisas desafiadoras, entendeu? Não é nada, ele quer rir e humilhar a gente. Ah, ou isso. Olha o que a gente podia ter feito. Só um buraco. E aí a gente abria a janelinha. Ah, mas não dá pra fazer isso? Mas abrir assim? Não, vamos abrir inteiro. Não, vai. Mas ônibus... Não. O nosso ônibus não vai ter janela. Não vai ter vidro. Não vai... Vai ter vidro, sim. Vai, menino! Calma! Esse vídeo é pra hoje. Eu Parece sei. Parece que tá fazendo um ônibus real. Não quero perder os Gabi. Dedos, né, Chico? Não, pera. Dá licença. Ah, vamos lá. Vamos ver. Vamos ver ela... Ela conseguiu mesmo. Próximo. Parabéns, Xi, você é ótimo, por isso que você está na minha equipe. Vai pro próximo. Enquanto isso, sabe o que eu vou fazer? Rodas. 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 Isso. E aí, Rafael, você que estava achando ruim que eu colei esses durex aqui, ó. Isso daqui foi proposital, sabe por quê? Porque aqui vão as minhas rodas, Rafa. Ixi, vai dar errado essa roda, hein? É claro que vai. É você que tá fazendo, né, amor? Não, peraí, eu vou dar um jeito aqui. Xi, espera. Antes de fazer qualquer coisa, você me pergunta pra ver se eu concordo, tá? Porque o ônibus é nosso. Tem mais o que fazer, Gabriel. O ônibus é nosso, os dois têm que concordar com a ideia. Tcharam! Fiz mais uma janela, Xi. Então, eu fiz duas, você fez duas. Ai! Não, não, desse lado não, amor. Era pra fazer do outro lado a roda. Que? Do outro lado? Do quê? Roda brilhante, sim, não é existe. Não, lógico que existe, aqui pra dar um destaque. Gente, vai por mim, eu sei o que eu tô falando.
Ah, Shirley, ônibuseira. Eu já andei muito de autobus. Ó como tá ficando? Olha aí, Rafa. Tá ficando mó bonito, Rafa. Aí agora, Gabi, eu tive uma ideia. A gente faz a frente ali, ó, do motorista. Que tal? Eu vou ser o motorista. O motorista não vai com a cabeça por janela. Ah, mas eu vou, ó. Não, você não pode. Saiam da frente! Você tem que ter um coisa pra dirigir, Gabi. Sai daí, Gabi. Vai. Pegar o quê? Ai, soltou aqui. Ai, pomponona. Vou colocar aqui pra não soltar. Ai, meu joelho! Ah, como ajuda. Corta. Não! Amor, amor. Meu cabelo! Xi, sabe o que falta aqui? Não! Lanterna. Ah, que susto. Falta pensei o farol. Que ele ia dar a minha ideia. Ali, com o amarelo. Faz assim, ó. Tipo meia lua, sabe? Assim, ó. Não, farol na janela, gente? Não, aqui, ó. É aí. Faz aí. Eu? Eu não quero atrapalhar, né? Mais. Assim que eu tava falando, ó. Olha que ideona que eu tive. Vou cortar agora. Vai, cola aí, Gabi, você. Deixa cola comigo. Com a cola quente. Onde? Aqui? Não, é pra baixo, não é? É aqui, né? É assim, Rafa, que é ao contrário, ele falou. Não, com a outra isso. Parte. Isso. Aqui tá bom, né? É. Pá, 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 pá! Chutei o gato seu correndo. Desculpa, gata, é que estamos trabalhando. Gato queria ser adotado, ele tá pensando duas vezes. Fechou. Ó que lindo. O dedo na cola, né, bobão? Ai, deu uma queimada, viu? Agora vamos fazer a frente do ônibus, Gabi. Eu já fiz a frente do ônibus. Você sabe o que é frente? Isso é lateral. Ah, mas eu fiz a lateral da frente do ônibus. Certo. Nossa, sabe o que precisa? Precisa da porta. A porta é lá atrás. Mentira. Nem o ônibus entra por trás, assim, pela lateral. Esse daqui é diferente. Esse é o meu ônibus. Inclusive, eu vou colocar o nome dele aqui, ó. Viação. Mas por que puxou, estupício? Tô ajudando, ué. Não é pra puxar. Você prefere que deixe aqui? Não, Gabi, para. Vai errar bem o gaste. Não é. Mas não dá pra ver ali, ó. Você tá na frente. Tem que para! Ser mais pra... Vou riscar a sua cara. Parou. Gaste. Da hora, deixa hein? Deixa eu só reforçar essa parte. Eu sou brincalhão. Ah, você é bobão, isso que você é. E vocês também, fica rindo e ele fica se empoderando. Sim, chato. Empoderando. Por mim já deu esse ônibus aqui. Eu vou entrar e eu vou sentar no fundo, porque eu não gosto de ninguém enchendo meu saco. Sentar aqui no fundo. Vem, Rafa! Já tá pronto? Já pode chamar? Não, eu vou dirigir, eu vou pegar os passageiros. Vai pegar os passageiros? Sim. Então tá. Mais um dia. Pra oi, carregar. Oi, motorista! Oi, gente! Quase eu te atropelo, garota! Oi, aqui é Viação Gaste, né? Isso. Tá indo pra onde? Tá indo pro destino dele. Ah, é isso que mesmo que eu quero ir, pro destino. Ah, que coincidência. Então, suba aí, você tem como pagar, garota? Tem aqui o dinheiro. Deixa eu ver. Aham. Posso entrar? Pode entrar. Acomode-se, tá? Tá. Ai, vou sentar no fundo, que eu não gosto de ninguém enchendo meu saco. Tchau, mãe! Não grita. Ó, não põe a cabeça pro lado de fora, que é perigoso. Não. Tá. Tchau! Vambora! Tá indo muito rápido! Opa, chegou mais um tonto aqui. Tá. Chegou. Tudo bem? Tudo bom, oi, rapaz? Eu tô atrasado pro trabalho. Você pode agilizar? Tá atrasado? Pô, espera, tá. Espera. Volta, volta! Meu Deus do céu. Volta. Vai rápido! Calma, tô atendendo um rapaz aqui que chegou, gente. Tá atrasado. Tá, tô com pressa, moço. Ele tá com pressa. Tá com pressa? Pra onde será que ele vai? Não sei, vou perguntar. Pergunta. Tá. Tá. Pra onde o senhor vai? Lá pra Vargem Grande, tem uma gravação hoje. Ah, tem uma gravação em Vargem Grande. Ah, mas chega atrasado sempre, viu? Chega. Não tem horário, certo. Então, nem preciso ter pressa. Não, mas eu vou respeitar, vai porque respeitar. O rapaz tá com pressa, a gente tem que respeitar quando as pessoas estão com pressa. Antes eu vou conferir se tá tudo certo, tá? Sim, claro. Ah, eu acho que tá. É o mesmo que o céu, não era? Não sei, dá uma olhadinha. Deixa eu ver.
peraí. Ah, acho que esse é um pouco diferente. Esse é diferente? Ele tá cortado amanhã, de um então, jeito... Nossa, eu nunca vi isso. Nunca vi isso. Não. Pagar o ônibus amanhã. Ah, é, você não vai me enganar. Eu deixava lá de Osasco, viu? Ah, é? Quem você acha que eu sou? Um salve pra Osasco, então, que os motoristas deixam pagar no dia seguinte, segundo o Anderson. Não, Chile, ele sabe que eu sou motorista já antigo aqui. Vou sofrer esse tipo de golpe? Não vou. Não vai. Mas tá tudo certo aqui, tá? Pode entrar. Eba! Obrigado. Acomode-se, tá? Pode motorista, ir. Ele aqui tá com a cabeça e o braço pra fora. Por favor, segurança em primeiro lugar, né, galera? Isso. Todo seguro? Ei, tem um gato aqui, seu motorista, é normal? Sou eu. Não. Eu sou o gato do ônibus. Coloquem os cintos. Colocaram os cintos? Sim. Não tem. Vamos! Eita, que tá cheio de buraco essa viagem, gente. Olha aí, mais um shopping. Ponto. Oi? Que shopping, mano? Menina, não. Aqui é Vargem Grande. Não passa. Que bom, que eu não queria ir no shopping mesmo. Ei, volta aqui. Moço, chama o rapaz. Aí, ó. Oh, que susto. Ah, achei que não ia pagar. Pera aí. Deixa eu ver. Entregou dois? Por que Nossa, dois? Que ô, menino! Ô, gente, mas tá com fone de ouvido. Tira o fone. Oi. Ah, eu tô ele falando não ouve, né, com fone. É daqueles. Ó, que tem que ir lá, que o moço aqui tem uma gravação. Tá com pressa, tá? O que você quer? Eu quero saber por que entregou dois. Você deixou cair, eu só te entreguei. Ah, então você tá me entregando que já tava aqui? É. Honesto. Eu gosto de gente honesta. Honesto. Não tá pagando, mas tá assumindo que não tá pagando. Honestidade é tudo. É tudo. Dá pra andar logo, motorista? Não anda. Aqui a gente não anda, eu só piloto. Ah, então bora pilotar. Agora, se você quiser descer e ir a pé... Tá dando tchau pra quem, moça? É pro pessoal que tá vendo ali. Não coloca a mão pra fora, é perigoso. Mas ele tá no braço. Tira a mão, não põe a mão pra fora, gente. Perigoso, né? Só eu que posso andar com a mão pra fora. Vai, motorista! Vamos! Uhul! A menina do último banco roubou pão na casa do Jumão. Menina do último banco roubou pão na casa do João. Quem, eu? Você! Foi eu mesmo, dá um pau! Não! Ih, primeira pessoa, pronto. Quem é o primeiro que desce? Tchau! Chegou no ponto, ninguém Chegou? Vai descer? Ah, puxaram a cordinha de bobeira, mais uma vez. Oh! Já desceu, já. Pagou ele? E pagou, no começo, não lembra? Olha, eu tô pondo a mão na roda! Isso, põe embaixo da roda pra você ver. Vamos! Ih, tchau. Chegou! Mais um. O quê? Mais um, pode descer. Vai descer, acho que é você. É você? É você, shopping. Porque o canal é Gabriel Shirley, acho aqui que é eu o desço. Shopping? Aqui não é o shopping, eu não... É aqui mesmo. É aqui. Rapaz, quer evitar o shopping. Vamos continuar. Vamos. Eita, moço, tá quebrando o ônibus aí, viu? Cuidado. Opa, sai da frente. Eu vou descer. Não moço, desce, tá em movimento. Eu vou descer. Vou descer pela janela, não. Então, hein? Ó, vou. Calma. Vou moça, pra... não, perigoso. Não, eu vou sair desse ônibus. Moça, o que você tá fazendo, moça? Gente, cada maluco. Esse bordão é do João Pedro, hein? Eu roubei dele. E aí, pessoal, vocês gostaram desse ônibus? Curtiram? Dá pra fazer aí na sua casa também, né, Gabi? Dá mesmo. Se você... não tiver o que fazer. Muito obrigado, família Gacho, por ter assistido mais esse vídeo. E a gente se vê no próximo. Tchau! Tchau.